Atenção, uma bronca que vem de Cianorte, envolvendo o prefeito da cidade. Parece que o prefeito foi pego pilotando um ônibus cheio de gente. Tá até aí normal, ele pode pegar e tirar um lazer, não tem importância. Lazer porque não é função dele. Dá o ônibus aí, dá o caminhão. Só que para pilotar o ônibus tem que ter a carteira certa, se não me engano é a carteira E. E tem que ter um curso também de cargas perigosas para poder transportar gente. Não é tão simples assim. E não é que o prefeito foi pego pilotando o busão cheio de gente? E aí está dando um converseiro, porque é ano eleitoral, um tanto da cidade gosta do homem, outro tanto não gosta. Aí, meu amigo, o que suco ferveu. Vamos ver o que a Nádia tem para contar para nós. Bora, vamos todo mundo. Confia aí, ó, carteirona de caminhão de... O vídeo viralizou. O prefeito de Cianorte, Marco Franzato, aparece ao lado de vereadores e, em seguida, dirigindo um ônibus do município. Ah, eu que pilotei o ônibus hoje, hein? O fato é que ele não tem habilitação para pilotar o veículo. Segundo o Código de Trânsito Brasileiro, o motorista teria que estar habilitado na categoria D. A lei também determina alguns requisitos, como ser aprovado em curso especializado de acordo com o CONTRAN, Conselho Nacional de Trânsito. O caso foi parar no Ministério Público. Segundo a denúncia, o prefeito percorreu vários trechos de vias públicas do município, com paradas em pontos em que houve entrada de passageiros. Na perspectiva dos delitos de trânsito, entendendo os delitos de trânsito como um aspecto de representação criminal, sim, há em perspectiva a violação do artigo 309 do Código de Trânsito Brasileiro, em função de ter colocado em risco não só o patrimônio privado, o próprio ônibus, o próprio patrimônio público por onde circulou, e também a integridade das pessoas que ali estavam embarcadas. É um péssimo exemplo e que não pode ser alegado por desconhecimento da lei. Ninguém pode alegar desconhecimento da lei, muito menos uma autoridade pública. Ah, eu que pilotei o ônibus hoje, hein? Grande coisa, né, prefeito? Grande coisa. Ele se empolgou. O problema é o seguinte, prefeito, ele não é prefeito. Presta atenção no que eu vou falar. Ele está prefeito, porque o mandato passa. Se ele for reeleito, ele fica mais 4 anos. Senão, ele só fica 4 anos. Então, ele está prefeito. Sabe com quem eu aprendi isso aí? Silvio Barros. Você já ouviu falar? Então, exatamente. Esse negócio de eu sou prefeito aumenta muito o negócio. E aí ele acha que ele é dono da prefeitura, dono do funcionário, ele é dono disso, dono da cidade. Ele não é dono da cidade. Ele está tomando conta da cidade durante 4 anos. Na verdade, eu acho que o mandato é de 8 anos. Só que depois do 4º ano, ele passa por uma provinha. Se ele for bom prefeito, ele continua mais 4. Se ele não for, ele já fica ali mesmo. Entendeu? Então é assim que funciona. Ele está prefeito. Então tem muita coisa que o prefeito acha que ele pode fazer, mas não pode, tá? E outra, adversário fica de olho, todo mundo em cima.